Perdi o meu caminho mais cedo. Não tem caminho certo num lugar desse. Vamos encontrar um. Você é o motorista. Bom trabalho, rapazes. É. Trabalhamos bem, não foi? Foi. Certo, senhor. Acho que isso é tudo. Vamos botar ela pra andar. Eu fiz tudo certo! Tudo certo! Minha vida inteira! Tudo o que eu fiz a minha vida toda foi seguir as regras! Todas as regras! Qual é o seu problema? Sua estúpida! Sua maldita máquina estúpida! Vamos! Vamos, Bess! Se recomponha e coopere comigo! Merda! Achei que você ia querer lutar! Thank you.
certo, Edward. O ponto de encontro fica depois daquelas colinas ao longe. Só cuidado com o vilarejo lá embaixo. Certo. Segurem. Aí vamos nós. Flanco esquerdo. Tanques capturados entrando no vilarejo. Cuidado, rapazes. Estamos bem atrás das linhas alemãs agora. Não sabemos o que vamos enfrentar. Que coisa boa ouvir isso. Vamos, rapazes. Os mantivemos juntos até aqui. Vamos nos dividir agora. Abençoe-nos até aqui. E vai nos levar até o final se fizermos a nossa parte.
Tentem chegar atrás deles! A blindagem é mais fraca na traseira! Extremo!
Jack foi pelo Flint! Isso aí! Certo, vamos lá, vamos lá! É isso aí! Mande mais um neles! Muito bom, McManus! McManus!
trilhos ferroviários. Tem um pátio de trens do outro lado dessa colina. Nós queremos chegar na estrada depois dele. Esta é uma área de concentração. Eles querem retomar Cambrai. Então vamos ir bem pelo meio. Para quê? Para eles surpreenderem todos no ponto de encontro? Qual o plano, então? A iniciativa é nossa. Se atacarmos eles rápido e com tudo aqui, podemos fazer a diferença. Então, tudo bem. Vamos lá, cacete. Mantenha movimento. Deixe-os confusos e exasperados. E torça para não perceberem que estamos sozinhos. Trilhos ferroviários. Tem um pátio de trens do outro lado dessa colina. Nós queremos chegar na estrada depois dele. Uma área de concentração. Eles querem retomar Cambrai. Então vamos ir bem pelo meio. Para quê? Para eles surpreenderem todos no ponto de encontro? Qual o plano, então? A iniciativa é nossa. Se atacarmos eles rápido e com tudo aqui, podemos fazer a diferença. Então, tudo bem. Vamos lá, cacete. Mantenha movimento. Deixe-os confusos e exasperados. E torça para não perceberem que estamos sozinhos.
porta e pra eles! Pegamos aquele merda! McManus, infantaria! Edwards, nos mantém em movimento! McManus, espere e acerte os tiros! Todos trabalhando! É só seguir a estrada principal. É por ela mesmo que eles vão vir. Edwards, encontre uma posição de onde possamos alvejá-los quando chegarem.
Este pátio ferroviário é uma boa posição para defender. Nós vamos ficar aqui. Este pátio ferroviário de volta. Nós vamos ficar aqui. Inimigo dentro do alcance. Precisamos manter e defender este pátio ferroviário, rapazes. Não importa o que aconteça.
destruído! Este contra-ataque não foi tão potente quanto devia ser. Ainda virão mais tropas. Então vamos ficar aqui e lutar! Vamos deixar a Bess mostrar o que sabe! Menos. Nossa!
base! Você conseguiu? Próxima parada, campo... Senhor? Edwards, em movimento! Ah, não! Não pense que você pode cair morto aqui agora! Estou bem, garotos. Só cansado dessa diversão. Agora vamos! Eu não vou cantar essa merda. Podem esquecer. Nenhum de vocês sabe manter o tom. Artilharia! Avance! Avance! Então, o que fazemos agora, motorista? Caminhamos.